Agora, Paulo, aproveitando que você está no centro, hoje tem também o início das operações das bicicletas compartilhadas, é isso? Deixa eu falar com o secretário está aqui também, daqui a pouquinho, 10 horas da manhã, né, secretário? Estamos falando das bicicletas compartilhadas, né? Vamos vir aqui já para a gente falar um pouquinho. Já tivemos patinetes aí, que foi um sucesso total aqui em Florianópolis, e agora o serviço de bicicleta compartilhada. 10 horas da manhã lança oficialmente, como que vai funcionar, secretário? Na verdade é mais um equipamento modal que a gente vem mostrando que para a cidade realmente ter uma melhor locomoção e um trânsito melhor, não só o patinete como a bike agora, são equipamentos que a sociedade pode escolher a melhor forma de deixar o seu carro em casa. E o mais bacana é que todos esses equipamentos compartilham diariamente com a prefeitura o seu geoprocessamento da onde as pessoas estão usando, para que daí a prefeitura, juntamente com o governo do prefeito Topazio, possa fazer novas ciclofaixas e ciclovia pela cidade. Então, em ruas que estiver sendo alocado um equipamento desse, que sai de uma estação para outra e que essa avenida não tem uma ciclovia, uma ciclofaixa, a prefeitura começa a ter um mapeamento para que possa fazer a transformação daquela via, também incluindo uma ciclofaixa. A gente entender, né, para quem está em casa entender também, vão ser estações instaladas na cidade onde vão estar essas bicicletas. As pessoas podem fazer uma assinatura ou então pagar lá pelo uso dessa bicicleta e aí fazer esse deslocamento de bike, né? Exatamente. Esse equipamento é que nem em todas as grandes cidades como Rio, São Paulo, né? Aqui foi uma outra empresa que adotou a tecnologia e que começa agora com bike elétrica, que é o mais bacana, podendo ir até 25 km por hora. Então, tu consegue subir morros na cidade, dando uma pequena pedalada, e ela tem essa tecnologia para isso. E depois ela entra com outras estações que não são só elétricas, podendo, assim, proporcionar isso para a sociedade. Pô, imagina, se todo mundo tiver o seu trajeto, quiser ir de bike trabalhar, vai gastar R$ 25 por mês, podendo usar até meia hora por dia. Perfeito, secretário. Obrigado, viu? Obrigado mais uma vez. Então é isso, viu, gente? Depois dos patinetes, Florianópolis, então, recebendo bicicletas elétricas nesse momento, para a gente poder dar uma mobilidade um pouquinho melhor aqui, principalmente deslocamentos curtos, né? Então, para trabalhar, imagina a facilidade que é deixar o carro em casa e poder fazer esse deslocamento curto de bike, que é muito mais rápido, até porque Florianópolis é uma das capitais com maior malha cicloviária do país, Lucas e Marta.